fósseis de pandas gigantes que datam da era do Pleistoceno Médio, cerca de 600 mil anos atrás, foram encontrados na China. Isso sugere que o alcance pré-histórico de pandas gigantes foi muito maior do que o atual, restrito a porções da província centro-norte, em Sichuan, e sul da província de Gansu, além das montanhas de Qinglin, da província de Shaanxi, na China. Os pandas gigantes são descendentes dos mesmos carnívoros ancestrais, como ursos, guaxinins, cães e gatos, e assim são colocados dentro da ordem carnívora, na classe mamália. Eles, no entanto, perderam quase inteiramente o hábito de comer carne. Ainda não está totalmente resolvido se os pandas gigantes estão mais intimamente relacionados à família dos ursos ou à família dos guaxinins. A primeira pessoa não chinesa a descrever o panda gigante foi Perry David, um missionário francês que vivia na China em 1869. Ele chamou o panda de urso, com base em sua aparência de ursídeo. No ano seguinte, cientistas na Europa analisaram seu esqueleto e concluíram que os pandas gigantes se pareciam mais com os pandas vermelhos, que foram classificados dentro da família dos guaxinins. Esses elementos da classificação do panda ainda está sendo verificada por biólogos. Muitos aspectos da estrutura esquelética do panda e do comportamento apoiam a ideia de que não é um urso. E uma evidência especialmente importante é a presença de um sexto dedo, que age como um polegar opositor. Esse dedo é, na verdade, uma extensão do osso do pulso e permite que os pandas gigantes agarrem brotos de bambu e retirem suas folhas com eficiência. O panda vermelho também tem esse polegar, embora seja menos desenvolvido. Outros aspectos da biologia do panda que os ursos não possuem incluem dentes molares bem desenvolvidos e a não hibernação no inverno. Técnicas em biologia molecular permitiram aos cientistas criar uma árvore genealógica das relações entre ursos, pandas e guaxinins, mas isso sugeriu que os pandas gigantes estão mais relacionados aos ursos, enquanto os pandas vermelhos mais relacionados aos guaxinins. Os pandas foram por muito tempo ridicularizados por suas dietas vegetarianas, nada parecida com a dos ursos, sua aparente falta de interesse e aptidão para sexo, sua tendência a passar a maior parte do tempo sentado, comendo e defecando cerca de 40 vezes por dia, e até por ser gordo. Essas características impróprias fizeram do panda gigante o animal preferido dos criacionistas, que argumentam que a sobrevivência do panda prova a existência de Deus. Eles perguntam como que tal espécie poderia ter evoluído para ser tão mal adaptada à sobrevivência e poderia ter durado como esses supostos vegetarianos. Uma das curiosas adaptações do panda é a sua dieta, notavelmente insuficiente. Como outros ursos e como onívoros e carnívoros, os pandas têm sistemas digestivos curtos, tornando-os inadequados para sua dieta preferida, que é de bambu fibroso e pobre em nutrientes. Para obter nutrientes necessários, o panda deve comer 1/4 do seu peso em bambus todos os dias. Os pandas também preferem brotos de bambus jovens, que têm ainda menos nutrição. Se eles comem apenas esses, eles devem mastigar quase metade do seu peso diariamente.
De acordo com Megan Owen, especialista em conservação do zoológico de San Diego, há uma explicação evolutiva para a preferência do panda pelo bambu. Quando os pandas se separaram da linhagem dos ursos há 3 milhões de anos atrás, culinária, saborosa e nutritiva como carne, frutas e nozes pode ter sido difícil de obter, enquanto o bambu era onipresente. Havia duas opções: fazer algum esforço para conseguir as coisas boas ou devorar um suprimento aparentemente inesgotável de gramíneas lenhosas. O panda acomodou o seu vegetarianismo com algumas adaptações físicas, como músculos de mastigação aumentados, os famosos polegares, como foi dito, e um sistema digestivo ligeiramente modificado, embora ainda muito semelhante aos dos carnívoros. Mas as adaptações mais notáveis foram as comportamentais. Os pandas devem minimizar os gastos de energia em todos os aspectos da sua vida, limitando a locomoção e uma baixa proporção de área de superfície para volume, ou seja, ser gordo para preservar o calor e dormir o máximo possível. A conservação de energia também explica seus jovens carinhosamente pequenos e indefesos. De acordo com biólogos do Zoológico Nacional, é muito mais eficiente dar à luz a filhotes pequenos e subdesenvolvidos e criá-los externamente com leite, do que gastar energia em seu desenvolvimento interno. O maior argumento para a multidão do design inteligente são os hábitos de acasalamento do panda. Muitos acreditam que o panda enfrenta obstáculos sérios quando se trata de fazer sexo. O órgão do panda é desproporcionalmente pequeno e as fêmeas raramente entram no cio, e os machos não sabem nem por instinto como acasalar. Na natureza, os pandas machos competem entre si pela fêmea, que então selecionam os seus parceiros. Os filhotes de panda geralmente ficam com suas mães por cerca de 2 anos. Já os centros de reprodução na China removem os filhotes de suas mães com 6 meses, para garantir que a mãe ovule durante a próxima estação de acasalamento. Assim, é negado aos pandas jovens um período importante de observação e interação, e a oportunidade de aprender o comportamento de acasalamento com os machos mais velhos. Os pandas não evoluíram em zoológicos. Eles evoluíram para encontrar sua própria comida e procurar seus companheiros em densas florestas de bambus, depois de serem criados por suas mães reais, não por tratadores. As fraquezas do panda do mundo de hoje, desde sua incapacidade de se reproduzir em cativeiro até o seu estilo de vida inspirador, é um produto de sua história natural. O panda gigante não é uma piada maliciosa de um designer inteligente. O panda é um animal incrível, mesmo com todos os seus pontos frágeis. Existem cerca de 2 mil pandas na natureza, e conseguir sobreviver, mesmo com as suas debilidades, mostra que é um animal versátil e que sabe se adaptar. Agora, com quem o panda conviveu ou convive na natureza? Quais são os animais selvagens que não enfrentariam um panda? Vamos analisar. O panda gigante tem poucos predadores naturais, e você pode se surpreender, mas um panda adulto é um inimigo formidável demais para muitos predadores. Predadores em potencial que vivenciam ou participam de incidentes com pandas, dentre eles estão os chacais, ursos pretos e leopardos. De fato, o Blockbuster animado de 2008 conta a história de um panda fanático por Kung Fu e cujo principal inimigo é Tai Lung, um feroz leopardo das neves. Na vida real, o leopardo das neves, que também está ameaçado de extinção, compartilham os mesmos habitats que o urso panda.
Os pandas são animais solitários, pacíficos, que geralmente evitam confrontos. Mas se a fuga for impossível, certamente eles irão revidar. Por mais fofos que pareçam, os pandas podem se defender tão bem quanto os outros ursos, usando a sua força física, mandíbula e dentes afiados. Um panda gigante pode crescer até 1,5 metros de comprimento com 150 kg e uma poderosa força de mordida para esmagar bambus, estimada em 290 psi. O panda também é um excelente escalador, isto é, tem garras fortes para se prender às árvores. E também podem nadar. Com esses atributos em seu arsenal, um panda totalmente crescido pode se defender de quase todos os predadores. O panda gigante vive na bacia do Yangtze, uma das regiões com maior diversidade biológica da China. São encontrados em florestas mistas de folhas largas e perenes. Os pandas vivem em uma estreita faixa de altitude, entre 4.200 e 12.000 pés. As florestas montanhosas da bacia do Yangtze abrigam uma incrível diversidade de espécies de animais, incluindo muitas espécies raras e endêmicas. Então fique com os animais que não vencem um panda em seu habitat natural. Panda vermelho. Embora chamado de pandas, essa espécie é um parente dos guaxinins. São arborícolas de médio porte com uma dieta semelhante à dos pandas. Esses animais não são lutadores e mesmo um panda jovem pode se defender melhor que um panda vermelho. Macaco tibetano. Esse primata é um dos maiores macacos da Ásia. No entanto, pesa tanto quanto uma criança de 3 anos. Esses macacos sobrevivem a 2.500 metros de altura, com uma sociedade sólida e barulhenta, semelhante à dos babuínos. Em grupo, poderiam afastar um panda gigante, mas são animais sociáveis que convivem bem com a maioria dos predadores. Cães selvagens. Os cães selvagens asiáticos, assim como os chacais, são conhecidos por atacar filhotes de pandas. Eles são até capazes de matar pandas gigantes adultos para se alimentar, mas seria necessário um número expressivo de indivíduos, pois os pandas são espertos para se defender e sobem em árvores para escapar com extrema agilidade. Por isso, um canídeo selvagem desse porte não seria um adversário à altura de um panda gigante. Marta de garganta amarela. Essa espécie é a maior marta do Velho Mundo, um animal onívoro, cuja dieta varia, de frutas a pequenos cervos, destemido e com estrutura poderosa. A marta é mais um animal que convive com pandas na natureza e se aventura em matar os seus filhotes. Há relatos desse animal atacando pandas gigantes e sossegados. Podem lhe causar ferimentos. Ainda assim, não teriam chance alguma contra um panda determinado a se defender. Leopardo das Neves. Esse é um dos duelos mais declarados do reino animal, tão rivalizado quanto tigres e leões. O leopardo das neves é o principal predador do habitat do panda gigante. Esses gatos são ligeiramente mais assassinos que os pandas, mas no reino animal o tamanho é relevante. O leopardo das neves ataca filhotes de pandas gigantes facilmente, mas quando se trata de um adulto saudável, o leopardo das neves não poderia derrubá-lo se não fosse por emboscada. O panda tem mais massa muscular, por isso seus golpes são mais pesados. Apesar de mansos, os pandas ainda são ursos, podem ser agitados e ágeis para atacar. E os seus membros mais longos é uma grande vantagem para agarrar o gato, arremessá-lo ou feri-lo, sem correr o risco de se aproximar das suas mandíbulas. A experiência da humanidade com os pandas nos mostrou que não será fácil salvar essa espécie. Com os recursos de conservação limitados e o aquecimento global, a extinção dessas espécies é iminente. O panda é uma espécie guarda-chuva que confere proteção a muitas outras espécies onde vive o panda. Proteger os pandas é proteger outros animais que vivem ao seu redor, garantindo também benefícios econômicos e sustentáveis para muitas comunidades locais por meio do ecoturismo. Não esquece de seguir o canal e ativar o sininho para não perder o nosso conteúdo de vista.